O Instituto Nacional de Pesquisas da Amazônia, com o Ministério de Ciências, Tecnologia e Inovação, abre concurso público. As inscrições devem ser realizadas via site do INPA, a partir do dia 12 de dezembro de 2023 a 15 de janeiro de 2024. A avaliação se dará em prova discursiva para todos os cargos, em modo eliminatório e classificatório. A prova discursiva está prevista para ser realizada no dia 24 de março de 2024. A segunda fase será por meio de prova orais e análise de títulos.